Aprenda brincando com a Prof. Marla. No episódio de hoje, sons dos animais. Qual será o primeiro animal doméstico que irá aparecer? Qual é o animal? É o cachorro. E agora, qual é o próximo animal? Vocês conhecem o som desse animal? É o gato! Vamos imitar o gato juntos, crianças? Como que o gatinho faz? Miau! E agora, qual é o próximo animal doméstico? Vamos descobrir juntos? Passarinho! Muito bem! Como o passarinho faz? E agora, qual é o próximo animal que irá aparecer? Qual é o som desse animal? É o peixe! Você consegue imitar um peixinho? Vocês gostaram? Se inscreva no canal da Prof. Marla. Um beijo e um queijo. Tchau!